sabemos que a beleza, ela depende de vários fatores. E quando eu falo uma frase como essa, parece que eu tô falando assim da beleza externa e tudo. Não, a gente tá falando da beleza interna também. Quem acompanha o nosso programa sabe o tanto que a gente valoriza essa beleza que faz toda a diferença. E tudo isso que eu tô falando passa então por quê? Passa pela autoestima. Sobre o assunto, eu converso então com o Átila Siqueira, que é coach, e fala muito sobre a autoestima. É uma base, né? Com certeza, Sheila. Para mim é uma alegria participar do seu programa e eu acredito verdadeiramente no ser humano. E essa entrega de fazer diferença através desse método, que é um método tão profissional, tão técnico, ao mesmo tempo tão de sentimento, de gerar autoestima para as pessoas, eu confesso que essa é a minha praia e eu sou apaixonado pelo que eu faço. Agora, como que você trabalha a questão da autoestima? Você falou aí de algumas ferramentas, mas como que é esse trabalho? Exato, a autoestima, ela está muito atrelada ao momento que a pessoa vive, né? A informação que ela tem dela mesma, né? Talvez você que está nos assistindo em casa, passando por uma situação muito específica que talvez nunca passou, seja em qualquer área, seja financeira, seja familiar, seja pessoal, certo? A autoestima está atrelada sobre o que a pessoa pensa dela mesma, na situação que ela está vivendo. Seja numa situação muito feliz, uma autoestima elevada, e uma situação triste, de uma autoestima baixa. Quando a gente fala de coaching, é um programa, um método que auxilia essas pessoas a aumentar o seu nível de autoestima através de ferramentas que trabalham o comportamento. Mas a palavrinha-chave para isso é a decisão de fato, de viver um momento feliz, de viver um momento motivado, de entusiasmo e com autoestima elevada. É interessante a gente falar sobre isso, porque muitas vezes acontece da gente estar meio perdido, né, num turbilhão de coisas, às vezes a gente está perdido mesmo. Como é que a gente identifica esse momento? Olha, não, eu preciso de ajuda, eu estou perdido. Como é que... Quando eu identifico os meus valores e que está muito atrelado àquilo que faz sentido para mim, eu vou dar dois exemplos aqui muito claros. A pessoa que tem o valor da segurança e a pessoa que tem o valor do desafio, por exemplo. A pessoa que tem um valor muito intenso da segurança, ela tende a ficar no trabalho, tendo renda, tendo salário e querer desenvolver carreira. A pessoa que gosta muito de desafios, dificilmente ela vai se atrelar à oportunidade de continuar naquele momento de carreira. Então, o que acontece com essas duas pessoas? Quando uma pessoa que tem um valor de desafios muito grande está no mercado tradicional, ela vai sofrer. Porque o que ela quer, na verdade, é empreender, é desenvolver o seu próprio negócio, é criar uma arte, é ser artista, é ser artesã dela mesma. E, ao mesmo tempo, as pessoas que têm os valores, ou o valor em mais específico, de segurança, quando ela vai para o mercado empreendedor, quando ela vai para o mercado do desenvolvimento de empresa, de negócio, ela tende a sofrer também. Quando eu ajudo, através dessa ferramenta, uma delas, de posicionar essa pessoa, estar no valor correto dela, fazendo o que ela gosta de fazer, o que ela tem paixão e arte, quem tem desafio tem lucro. E já nem se preocupa mais com a segurança. E quem tem a segurança faz carreira e ganha um ótimo salário. É uma questão de ajuste. E isso tudo passa, então, pela questão da decisão, passa pela questão de valorizar o que a gente tem de melhor. Tem uma coisa que a gente fala muito no dia a dia, que é a partir do momento que você vive tudo isso, que você, então, se encontra, você passa a produzir coisas boas e atrair coisas boas e as coisas acontecem. É isso mesmo. Não só é isso, como a pessoa passa a viver isso como estilo de vida. Porque quando ela faz o que de fato ela nasceu para fazer e ela começa a se descobrir, existe uma coisa que é a melhoria contínua, que é uma das ferramentas práticas do próprio projeto de coach. Que nada mais é do que você continuar se desenvolvendo naquela arte que você gosta de fazer. Que existe uma entrega acima do lucro, uma entrega acima de um grande salário, é uma entrega por fazer aquilo que você realmente tem uma paixão, tem um amor em fazer. Nós chamamos isso de arte profissional. Isso só é possível quando eu sou apaixonado pelo que eu faço. Mas como ajudar uma pessoa que está completamente perdida e achar esse caminho para ter essa beleza, para ser um ser completo? Veja só. Nós somos seres tricotômicos. Isso é uma coisa real, crística e que muitas pessoas conhecem. Corpo, alma e espírito.
uma coisa está atrelada à outra. Você de fato precisa ter os três muito alinhados. Quando eu falo que é corpo, alma e espírito, o corpo reflete tudo que você vivencia. Então, quando eu estou bem com a minha família, quando eu estou bem com Deus, quando eu estou bem com o meu propósito profissional, que está atrelado à conquista, que está atrelado, e nós somos, vivemos num país capitalista, onde o dinheiro é necessário para conquistas financeiras, para comprar as oportunidades, para gerar conforto, para viver melhor a vida, correto? Então, quando nós alinhamos essa tricotomia, o nosso organismo, a face, o corpo, a forma como andar, a forma de se vestir, a forma de olhar, a forma de comunicar, a forma de entrega é outra. Isso é propósito, isso é viver a tricotomia, é ter o corpo saudável, é ter o espírito ligado a Deus, ser feliz e viver uma vida extraordinária no sentido de a autoestima reflete exatamente quem eu sou. Bom, deu para entender bastante de como a gente faz para achar o caminho da gente, para a gente se tornar mais completo e tudo. Depois que a gente encontrou tudo isso, como é que a gente faz para não perder de novo? A verdade é que uma vez que minha mente se abre, isso é um grande filósofo que já diz isso, para algo novo, dificilmente eu vou voltar a não ter mais aquela informação. Quando você se permite a experiência de melhoria e mudança, é como se você criasse um bloqueio de não querer mais voltar atrás daquela vida que você vivia. Você vai estagnar e querer voltar atrás. Você vai criar no presente a construção de um futuro cada vez mais maravilhoso, mais fantástico, mais rico. E quando eu falo de riqueza, é a riqueza da sua vida, é a saúde, é o legado que você vai deixar para a sociedade. Todo mundo um dia vai morrer. A pergunta que eu faço é: qual é o legado que você vai deixar para essas pessoas que estão com você? Dos brasileiros tem incontinência urinária. É tanta gente que existe até uma data para chamar a atenção. Dia 14 do 3, Dia Mundial da Conscientização sobre a Incontinência Urinária. E a doença não escolhe nem sexo e idade. E para falar dessa doença que tem tantos mitos, eu converso agora com o urologista, o Dr. João Paulo de Pádua. Um dos grandes mitos é que é uma doença de velho e que não precisa tratamento. Isso é um mito, né? Com certeza, né? A gente vê muitos pacientes que estão praticamente conformados que é normal perder urinária involuntariamente, né? A famosa incontinência urinária, falando tecnicamente, né? Que é a perda urinária involuntária. Mas não, não é normal, né? Isso tem tratamento, né? Não precisa ficar sofrendo com isso, não tem porquê. Doutor João, afinal de contas, o que é a incontinência e quais os tipos? Incontinência urinária é, definindo aí, a perda involuntária de urina, seja qualquer que for a causa, né? Perda sem querer, você perde de forma involuntária, né? E isso causa um problema, vai molhar sua roupa, vai piorar sua qualidade de vida, né? Quais os tipos? A gente tem principalmente dois tipos de incontinência urinária, que é a incontinência urinária de esforço, que é aquela questão da pessoa perder urina involuntariamente em qualquer esforço, por exemplo, uma tosse, um espirro,
um exercício físico, pegar um peso, às vezes até na relação sexual, entendeu? E temos também a questão da bexiga hiperativa, né? Que é pouco conhecida, mas é bastante frequente entre certas faixas etárias de mulheres, que tem bastante impacto também, que é a famosa bexiga irritada, é aquela mulher que vai com uma frequência grande no banheiro, não consegue segurar por muito tempo, dá vontade de urinar, tem que parar o que está fazendo para ir no banheiro urinar, qualquer que seja o lugar, que isso a gente chama de urgência, né? Tem urgência em urinar. E às vezes acontece até de perder a urina antes de chegar no banheiro. Acorda muitas vezes à noite, a chamada bexiga hiperativa, né? Então, muitas vezes também as pacientes têm as duas coisas juntas, tem essa irritação e tem a perda ao esforço. Então, a gente tem esses dois principais tipos e muitas vezes elas estão juntas. Mas uma curiosidade é assim, quais são os fatores de risco que a gente pode ter? Sim, fatores de risco para incontinência urinária tem basicamente alguns importantes, como por exemplo, falta de atividade física, obesidade, né? Quantidade de partos e gestações, né? Partos difíceis, aqueles que tenham sido necessário usar fórceps, fetos, crianças que nasceram com peso alto, né, porque isso tem maior chance de ter provocado traumas, né, ao períneo, né, da mulher, entendeu? Múltiplas gestações, isso pode levar a uma frouxidão das estruturas que sustentam a bexiga e a uretra, né? E com o tempo facilitar a mulher a não conseguir conter a urina adequadamente e levar à perda involuntária. Agora é bom destacar uma coisa, a gente está falando aí da gravidez, a questão da gravidez e tudo, mas não tem a ver com o parto então, se é normal, se não é, é com a gravidez em si. Sim, o número de gestações, né, aumenta o risco de você vir a ter incontinência urinária, né? Quanto maior o número de gestações, maior o risco. Agora, um parto que tenha sido traumático, ou seja, com uma criança com peso grande, né, aumenta também o risco, entendeu? Claro que uma mulher que só teve, que fez apenas cesarianas, também pode ter incontinência urinária. Mas se a gente comparar, né, com uma pessoa que teve vários partos vaginais, né, difíceis, essa pessoa tem um risco maior de ter incontinência. É uma doença só de mulheres ou, na verdade, acontece mais com mulheres, mas homem também tem? A incontinência de esforço e a bexiga hiperativa é mais prevalente nas mulheres, né? A gente falando em questão, nos homens a incontinência urinária também pode acontecer, mas aí por problemas prostáticos, né? Com aumento benigno da próstata, com o tempo, o homem pode evoluir com dificuldade para esvaziar a bexiga e isso com os anos pode trazer um quadro de incontinência de urgência, na verdade, né? A pessoa tem vontade de urinar, não consegue segurar, isso por alterações da bexiga devido ao crescimento da próstata. E tem também aqueles pacientes que são operados, né, por câncer de próstata e uma pequena porcentagem pode ficar com perda urinária involuntária, a incontinência urinária. Atividade física de alto impacto gera a incontinência ou isso é um mito? Isso é um mito. Assim, o alto impacto pode acarretar uma perda esporádica, né? Isso não é uma doença, né? O que a gente às vezes percebe nessas mulheres que fazem atividade de alto impacto ter um quadro maior de perda urinária pode ser pela sensibilização, né? Porque você faz mais força, né? A pressão no abdômen vai ser maior, facilita a pessoa a ter perda urinária, entendeu? Agora, a boa notícia pra gente que tá vendo aqui a matéria é que existe tratamento. Sim, com certeza. Isso aí é boa notícia, o mito de que não precisa tratar, vamos deixar para trás. E existe uma série de tratamentos que podem ser feitos para paciente com incontinência urinária, né? Primeiro tem que ser feita uma avaliação de qual tipo de incontinência urinária ela tem, quais são os principais sintomas e para individualizar o tratamento, né? Existem medicações, né, para, por exemplo, pacientes com bexiga hiperativa, né? Existe a fisioterapia de assoalho pélvico, que é para fortalecer a musculatura do períneo, essa musculatura que sustenta a bexiga e a uretra. E existe tratamento cirúrgico também. Então, tem uma série de tratamentos que podem ser escolhidos de acordo com o problema do paciente e não tem por que correr disso, entendeu? Não precisa ficar com vergonha, ficar com medo de se tratar, porque geralmente os resultados são bons e os pacientes melhoram muito a qualidade de vida e a maioria fica muito satisfeita. Essa é uma doença que a gente fala, não leva à morte, mas
ela muda muito a rotina da pessoa se ela não cuidar, né? Sim, não é uma doença que... Às vezes os pacientes até perguntam se causa câncer, né? Não é uma doença que causa câncer, não é uma doença que vai levar à morte, mas diminui muito a qualidade de vida. A pessoa se limita a sair de casa, a ir numa festa, a pôr certo tipo de roupa, às vezes até uma relação com outra pessoa, uma relação sexual, se limita a isso, né? E a qualidade de vida vai melhorar bastante. Você geralmente tem resultados muito bons. Gente, vocês viram que com a ajuda da Juliana, eu fiz uma transformação temporária. Dá uma olhada, olha. Que linda essa maquiagem. Pois é, mas e quando a gente fala das transformações permanentes? Este é o assunto de hoje no Bonito por Dentro, Bonito por Fora. Nós vamos falar dos cortes de cabelo e vamos entender que essas mudanças vão além da estética. Agora eu estou aqui com a Ana Paula. Quem vê esse cabelo curtinho, dá uma viradinha, vamos ver. Olha, curtinho, curtinho, assim, nem imagina. Agora vocês já vão descobrir, porque estão vendo as imagens passando aí em cima. Cabelão anterior, adepta há 2 anos do corte curto. O que, que te trouxe a um corte como esse? Bom, eu tinha muito trabalho com o meu cabelo comprido e nunca estava contente. E no verão eu acabava usando sempre preso, ele caía demais. Então eu comecei a ficar enjoada. Me dava mais trabalho do que prazer, né? E eu vendo umas amigas que usavam uns cortes diferentes, sempre gostei de cabelo curto, né? Mas achava que talvez não ficasse legal em mim e tal. E aí pensando nisso, um dia me deu um estalo. E eu já cheguei decidida a mudar radical, assim. Porque eu queria me desapegar mesmo. E aí ela cortou e ficou muito bacana, gostei demais. Me facilitou totalmente, porque é uma praticidade, né? Tudo que você faz, ele fica bom. Tá sempre arrumadinho, né? O trabalho. Deixa eu só tirar uma dúvida. Já cortou assim bem curtinho ou teve aquela fase do um curtinho, depois eu curtinho, depois eu raspei? É, eu comecei já raspando, né? Mas era um, como a Samantha mesmo fala, é o flex. Né? Ele não chega a ser um Chanel, mas também não é tão curto radical. Ele tinha uma franjinha, né, que vinha, era uma franja maior. Mas aí eu usei durante um tempo e acabei... Aí você se anima, né, e quer continuar mudando.
E aí, cada vez que eu chegava, eu falava assim, ah, tira mais um pouquinho, né? Vamos tentar encurtar a franja. E aí você vai e vai ficando legal. E é bacana porque as pessoas até te param na rua para perguntar do cabelo. Nossa, que coragem você tem. Mas é que é tão gostoso a hora que você se ouve, né? E eu não penso mais em deixar crescer. Você, depois do corte corajoso, se tornou mais corajosa? Uma opinião. Se você acha que isso aconteceu, mudou o seu jeito de vestir, o jeito de pensar, você deu essa mudança? Sim. Você fica mais confiante, né? Você confia mais em você. Então, o que eu quero usar hoje? Eu quero usar ombro de fora? Quero colocar uma gargantilha maior, um brinco maior. Qual é a minha vontade? Então, sim, eu quero ou eu não quero. Então, não é o que os outros querem que você use ou que acha que fica melhor. É o que você olha e gosta. Então, é a sua autoconfiança. Uma mulher mais determinada. Sim, com certeza. Ao meu lado, Grace, mulher corajosa, dos seus 21 anos, que veio fazer um corte hoje, que a gente acha que vai ser radical. Mas essa história começa bem antes. Na verdade, a gente tá vendo esse tamanho aqui, mas você já teve o cabelo muito mais longo, né? Já tive o cabelo na cintura. E como é que foi pra chegar nesse corte? Bom, o primeiro corte foi uma doação na faculdade, foi um projeto da faculdade pra doação, aqui numa instituição de tu mesmo. E aí eu cortei no tamanho mínimo que eles precisavam, eram 15 centímetros. Aí eu cortei um pouquinho mais. E depois disso eu vim cortando, sempre um pouquinho mais. Mas e como é que foi a reação, por exemplo, das pessoas que te viam com aquele cabelo bem longo e agora com o cabelo mais curto? Como é que foi? Algumas pessoas reagem, sempre tem as opiniões, né? Algumas pessoas reagem, nossa, seu cabelo era tão legal, mas agora você cortou... É legal também. Outras já falam, nossa, que legal, que coragem que você teve, porque era comprido, tá lindo assim. Algumas pessoas vêm na rua, já falam direto, né? Nossa, que lindo o seu cabelo. As pessoas, elas foram falando, foram interagindo. Isso fez diferença, por exemplo, para você decidir cortar o cabelo ou não? Sim, é sempre bom você... Né, as pessoas falam, nossa, que legal. Aí você fala, é legal, eu gosto, eu gostei desse modelo. Então, assim, opiniões contra sempre vai ter. Uhum. Né? Mas daí dá uma animada, dá uma confiança, aumenta a autoestima, né? E parece que quando muda o cabelo, muda várias coisas também. Tipo, ai, tô com o cabelo curto, vou não sei aonde pra mostrar. Então dá aquela confiança. Então quer dizer que essa mudança, ela vai além dessa mudança estética, então? Sim, vai além. É muita, muita confiança, né, que passa. Determinação, meio que enfrentar a sociedade, assim. Como é que foi a reação do pai? Bom, surpresa primeiro, porque foi uma mudança, né? Pra quem não costumava não ter mudanças. Foi uma mudança boa e ele gostou, primeiramente ele gostou por causa da doação. Ele falou, ai, ficou legal, doa mesmo, que bonito seu gesto, sua atitude. Então, assim, ele ficou super feliz com a mudança, né? Por ser o gesto ali. E assim, ele sempre apoia, ele é uma pessoa que apoia bastante as minhas escolhas. Então tá bom, olha, a gente vai acompanhar toda essa transformação desse look e ver essa corajosa colocando em prática esse desejo. Olha, boa sorte pra você e a gente vai aguardar pra ver o resultado, tá bom? Obrigada. Samanta, as pessoas quando chegam aqui, elas já chegam com uma ideia formada, com aquela coisa decidida, ou elas vêm através, por exemplo, do seu visual, elas se inspiram e chegam aqui meio insegura, termina trocando uma ideia. Como é que funciona?
Então, a grande maioria não vem com opinião formada. A grande maioria, elas pedem opinião, traz foto de corte e tal. E muitas vezes acabam se espelhando na cabeleireira, né? Tipo, ah, eu queria um corte igual você, não tão radical, mas o que, que você acha? Sempre pede opinião. Quando elas chegam com essa insegurança, depois elas continuam vindo para manter o corte e tudo. Dá para sentir uma diferença quando elas chegam do tipo bem mais firme, bem mais segura? A gente sente isso? Sim. A princípio, o primeiro corte é sempre uma descoberta. A segunda vez, elas já sentam na minha cadeira? Sentam. Tipo, ah, eu quero cortar, eu quero arrumar o corte de novo, vamos cortar mais. E você vê, isso é progressivo, sabe? E é muito legal, porque assim, eu vou vendo outra pessoa. Cada vez que ela senta na minha cadeira, eu descubro uma outra pessoa na mesma pessoa. Muda muito o estilo de se vestir, a maneira de se comportar, entendeu? Uma pessoa mais segura de si. Você já vem com essa decisão que você quer algo novo para você. E esse algo novo vem do interno. E a hora que você se olha no espelho, o corte, enfim, o que você escolheu, trabalha também na personalidade. E daí você vem se descobrindo. Vem aqui, Grace. Gente, dá uma olhada, dá uma conferida nesse corte. Vira pra cá um pouquinho, Grace. Aqui. Olha, olha que lindo. Vamos voltar. Meu Deus. Ih, tá... Não tenho nem... E aí, o que você tá sentindo? Tô assim, travando também pra falar. Ficou muito legal. Ficou muito legal mesmo, bem diferente. Dentro daquilo que você tinha imaginado? Tá melhor. Tá melhor, ficou muito legal. Corte de cabelo curto não tem uma regra, existe para todos os gostos, basta você querer, né? Sim, vamos tirar aquilo que todo mundo às vezes acaba pensando. Ah, meu rosto é quadrado, não posso cortar curto, meu rosto é redondo, não posso cortar curto, eu sou gordinha. Gente, todo mundo pode cortar cabelo curto. Tem cabelo curto para todo tipo de rosto. Todo o tamanho de rosto, cada cabelo se encaixa num perfil de rosto. Então, assim, quem tiver vontade de cabelo curto, pode cortar. Vem ser feliz. O que interessa é que você tá extremamente satisfeita, né? Olha a luz, muito, tudo. Muito. Tá muito legal mesmo.